Balbino parcourt Bahia après son retour d'Afrique. La capoeira, sorte de lutte dansée importée d'Afrique par des Noirs venus de l'Angola. Tout le monde se falava, vou jogar. Não tinha tomado aula com ninguém. E na roda de capoeira entrava do jeito que o corpo desse. Era assim, eu disse. L'arc musical, appelé berimbau. Comecei na rua, levei muitos anos na rua. Então, cada um fazia o jeito que seu corpo dava e brigava. E às vezes o que tinha menos movimento ganhava até porque tinha mais movimento. Porque às vezes o cara tinha mais movimento, mas não tinha malícia. Não tinha a maldade da capoeira. Muita gente fala, não, na capoeira não tem essa coisa de salto, de... Sempre teve. Sempre teve. Aliás, é fundamento dela existir isso tudo. E tudo isso está onde? Dentro da capoeira de rua. Toda a capoeira de rua, né? A essência da tradição da capoeira é a capoeira de rua, né? A capoeira ela nasce nas ruas, ela não nasce nas academias, dentro das casas ou em espaços fechados. Ela nasce nas ruas e os treinamentos dela, né, eram geralmente feitos em terrenos baldios. Quando jogava o dinheiro, aí é que era o sinal. Põe a laranja no chão, tico. Se meu amor fosse embora, eu não fico. E aí, a gente aí era toda ali, até pegar o dinheiro. Quando pegava o dinheiro, trocava de mão.